Joseph Smith e Martin Harris começaram a traduzir o livro de Leí em 12 de abril de 1828, e em 64 dias eles haviam escrito 116 páginas. Martin perguntou se poderia levar o manuscrito para casa para mostrar à sua esposa Lucy, que estava preocupada com o tempo e dinheiro que ele estava gastando neste projeto, e queria ver evidências físicas das placas. Ele esperava que ver o manuscrito a convencesse de que o trabalho era legítimo e impedisse sua oposição a ele. Joseph perguntou ao senhor com Urim e Tumim e foi informado que não. Martin implorou que ele perguntasse novamente, e o senhor disse pela segunda vez que ele não deveria pegar o manuscrito. Ele estava sob enorme pressão de sua esposa e amigos e implorou a Joseph que pedisse ao senhor apenas mais uma vez. Joseph sabia a resposta do senhor, mas ele queria ajudar seu amigo e benfeitor, que tinha o dobro de sua idade, muito respeitado na comunidade, e o ajudara tão livremente com seu tempo e dinheiro. Desta vez, o senhor disse sim, sob a condição de Marte concordar por escrito com um convênio sagrado de mostrar as 116 páginas apenas para sua esposa e outras 4 pessoas. Ele foi a Palmyra com a única cópia do manuscrito. Pouco depois, Emma deu à luz a um filho que morreu no mesmo dia. Ela também quase morreu e Joseph ficou ao lado dela por 2 semanas, cuidando dela para que pudesse se recuperar. Joseph não tinha notícias de Martin por 3 semanas e Emma, sabendo de sua preocupação, o encorajou a ir para Palmyra. Joseph foi para a casa de seus pais e mandou chamar Martin. Ele geralmente chegava rápido e a família preparava o café da manhã para ele, mas ele demorou horas para chegar. Ele caminhou lentamente em direção à casa, depois saiu com a cabeça baixa e sentou-se na cerca com o chapéu sobre os olhos. Ele finalmente entrou e sentou-se à mesa de café da manhã. Depois, pressionou as mãos na cabeça e disse em desespero: "Oh, perdi minha alma!" Joseph saltou da mesa e perguntou: "Martin, você perdeu aquele manuscrito? Você quebrou o seu juramento e trouxe condenação para minha cabeça, assim como para a sua." Martin disse: "Sim, se foi e não sei para onde." Joseph exclamou: "Tudo está perdido, o que devo fazer? Eu pequei, fui eu que tentei a ira de Deus. Eu deveria ter ficado satisfeito com a primeira resposta que recebi do Senhor, pois ele me disse que não era seguro deixar a escrita sair da minha posse." Joseph chorou, gemeu e caminhou pelo chão. Joseph disse: "Então devo voltar com uma história dessa para o Senhor? Não me atrevo a fazer isso. E como devo aparecer perante o Senhor? De que repreensão não sou digno do anjo do Altíssimo?" Na manhã seguinte, eles partiram com o coração pesado e Joseph voltou para Harmony com medo de que tudo estivesse perdido. Exausto e desanimado, ele escreveu para sua mãe: "Depois que te deixei, comecei a me humilhar em fervorosa oração perante o Senhor, para que, se possível, pudesse obter misericórdia de suas mãos e ser perdoado de tudo o que havia feito que fosse contrário à sua vontade." Moroni apareceu a Joseph em julho de 1828, tirou as placas e disse-lhe: "Se você for suficientemente humilde e penitente, você as receberá novamente no dia 22 de setembro. Moroni também havia levado o Urim e Tumim, mas os devolveu a Joseph, que então os usou para traduzir as placas novamente. Doutrina e Convênios 3, versículos 1 a 3, lembra-nos de que o Senhor está no comando e sabe tudo. Suas obras e projetos sempre serão cumpridos, não importa o que aconteça. E ele planejou para todos os problemas possíveis que possam surgir. Todos os planos inteligentes de Satanás falharão, pois o Senhor conhece os pensamentos secretos dos homens e vê o futuro de maneira perfeita e clara. Ele sabia que Satanás tentaria frustrar o surgimento do Livro de Mórmon, tentando os homens a roubar o manuscrito. Se Joseph retraduzisse as páginas perdidas, aqueles que tentassem desacreditá-lo alterariam as palavras do manuscrito e as comparariam com sua retradução para mostrar que se contradiziam. Mas o Senhor havia previsto isso, e 2.400 anos antes ele inspirou Nefi a preparar 2 conjuntos de registros,
um com um relato de sua história secular e outro de seu ministério espiritual durante o mesmo período. Joseph foi instruído a não retraduzir a história secular de Neff, mas a começar a tradução novamente a partir dos registros mais espirituais. A perda dessas 116 páginas ensinou a Joseph uma das lições mais dolorosas que ele já aprendeu. Ele humildemente escreveu para o mundo inteiro ver e aprender com seu fracasso, e descreveu a repreensão do Senhor como mais afiada do que uma espada de dois gumes. Ele então adotou uma regra para si mesmo: quando o Senhor mandar, faça-o. Saber que o Senhor se preparou para esse erro muito antes de acontecer nos dá esperança de que ele preparou um caminho para escaparmos de nossos erros por meio do arrependimento. O Senhor disse que seu trabalho não pode ser frustrado e ele queria que Joseph entendesse claramente seus erros e suas consequências. Embora Joseph tenha recebido muitas revelações e feito obras poderosas, ele não deve se orgulhar de sua própria força e seguir seu próprio desejo ou incorreria na vingança de um Deus justo. Ele foi encarregado de traduzir o registro sagrado com mandamentos escritos, mas foi persuadido pelos homens e transgrediu as leis de Deus. Ele não deveria ter temido o homem mais do que a Deus e deixado de lado seu conselho, mas deveria ter sido fiel, e o Senhor teria estendido seu braço e apoiado-o contra todos os dardos inflamados do adversário, e estado com ele em todos os tempos de dificuldade. Ele lembrou a Joseph que ele é misericordioso e garantiu-lhe que, se ele se arrependesse, ele ainda seria escolhido e chamado para o trabalho. Os pais de Joseph estavam preocupados com ele. Em apenas algumas semanas, o filho primogênito dele, Diema, havia morrido. Ela quase morreu e ele perdeu o manuscrito. Então, eles viajaram para Harmony para vê-los. O pai de Joseph teve três sonhos em que procurava algo que faltava em sua vida, mas não sabia onde encontrar. Ele perguntou a Joseph se ele oraria para ver como poderia ajudar no trabalho, e em fevereiro de 1829 foi dado. O Senhor nos diz em Doutrina e Convênios 4:2: portanto, ó vós que embarcais no serviço de Deus, vede que o servais de todo o coração, poder, mente e força, para que vos apresenteis sem culpa perante Deus no último dia. Embarcar significa começar, se envolver ou se alistar em uma grande aventura ou busca. Servimos a Deus com tudo o que temos a oferecer a Ele, nosso tempo, força, talentos e nossa própria vontade. Doutrina e Convênios 4:3 nos diz que qualquer pessoa que deseja servir a Deus é chamada para a obra, e não precisamos ser chamados como missionários. Qualquer um de nós pode fazer a obra de Deus em qualquer lugar e a qualquer hora, que é levar a efeito a imortalidade e a vida eterna do homem. O Senhor disse: o campo já está branco para a ceifa, e eis que o que lança foice com toda a força, o mesmo acumula para não perecer, mas traz a salvação à sua alma. Em Doutrina e Convênios 4, 5, 6, recebemos uma lista de características que precisamos desenvolver nesta vida que nos qualificam para fazer a obra de Deus. O Senhor encerra a revelação com a promessa de que, se pedirmos, receberemos tudo o de que precisamos para fazer parte dessa obra maravilhosa que começou humildemente com Joseph em Nova York e agora se espalhou por todo o mundo para abençoar toda a humanidade. Em Doutrina e Convênios 3, o Senhor chamou Martin Harris de homem iníquo, que deixou de lado o conselho de Deus, quebrou sua promessa sagrada, confiou em seu próprio julgamento e se gabou de sua própria sabedoria. Martin era perverso por continuar a pedir o que Deus recusou a princípio e por não cumprir sua promessa sagrada de guardar o manuscrito. Mas isso se refere mais à sua desobediência do que a uma disposição para fazer o mal. Em sua defesa, precisamos entender sua situação. Marte havia sacrificado muito de seu tempo e dinheiro para ajudar Joseph com a tradução e fora severamente repreendido em uma das obras padrão. Se alguém tinha um motivo para se ofender e se afastar dessa nova igreja, que ainda não havia sido organizada, esse alguém foi Martin. Sua esposa e a comunidade em que ele vivia se voltaram contra ele por ajudar Joseph. Mas ele seguiu em frente fielmente, fazendo o que considerava certo e fez muito bem para a igreja. Martin queria visitar Joseph em Harmony em março de 1829.
sua esposa estava chateada com o tempo e o dinheiro que ele estava gastando na tradução das placas e infeliz por Joseph ter negado seu pedido para vê-las. Ela entrou com uma ação judicial contra ele e encontrou pessoas para testemunharem que ele mentiu sobre a existência das placas. Eles avisaram Marty que se ele não testemunhasse contra Joseph, ele também iria para a prisão. Embora ele tenha sido o escrevente de Joseph ao traduzir as placas, ele nunca as tinha visto. Agora, ele queria, talvez pensando que se tivesse essa testemunha, ele poderia testemunhar sobre a existência deles no tribunal e limpar o seu nome e o de Joseph. Joseph ouviu o pedido de Martin por esse testemunho, orou e recebeu em Doutrina e Convênios 5. É interessante que enquanto o Senhor chamou Martin de homem iníquo, aqui em Doutrina e Convênios 5:1 ele o chamou de meu servo. Esta é uma grande lição de que o Senhor nos perdoará tantas vezes quanto formos a ele em arrependimento e desejarmos servi-lo. O Senhor ordenou a Joseph que fosse uma testemunha das placas. Joseph havia recebido o dom de traduzir as placas pelo poder de Deus e não receberia nenhum outro presente até que sua função fosse concluída. O Senhor deixou claro que as pessoas precisam acreditar em suas palavras e receber o testemunho. Testemunho do Livro de Mórmon pelo Espírito e não vendo as placas e que não acreditariam mesmo se as vissem. Ele disse a Joseph em Doutrina e Convênios 5:7: se não acreditarem em minhas palavras, não acreditariam em ti, se fosse possível que lhes mostrasse todas essas coisas que te confiei. O Senhor disse que confiou essas coisas a Joseph com um propósito sábio de serem reveladas às gerações futuras. O Senhor falou sobre três testemunhas adicionais do Livro de Mórmon que verão e terão certeza de que essas coisas são verdadeiras. Embora 8 testemunhas tenham visto e manuseado as placas em Doutrina e Convênios 5:14, o Senhor disse que apenas 3 testemunhas teriam o poder de receber um testemunho das placas testificadas por um anjo. Eles não tiveram a responsabilidade de testificar ao mundo da veracidade da obra, e seu testemunho será enviado à condenação desta geração se eles endurecerem o coração contra eles. O Senhor disse que haveria um flagelo desolador na terra, que continuaria até sua segunda vinda se as pessoas não se arrependessem. O Senhor ordenou a Joseph que se arrependesse e andasse retamente diante dele e não se rendessem às persuasões dos homens, e ele teria a vida eterna concedida, e acrescentou profeticamente, mesmo que você seja morto. O Senhor conhecia os desejos do coração de Martin Harris, que queria ser uma testemunha. Ele o avisou para se curvar humildemente em oração poderosa 4 vezes nesta sessão, e ele teria a oportunidade de ver as placas que desejava ver. Ele esperava que Marty contasse ao mundo que viu as coisas mostradas a Joseph pelo poder de Deus e que eram verdadeiras. Ele alertou Marty para nunca negar seu testemunho, ou ele seria condenado. E se ele não se humilhasse e recebesse um testemunho, ele cairia em transgressão. Assim como Martin pediu e recebeu as condições que precisava seguir para cumprir seu desejo, também podemos perguntar ao Senhor o que precisamos fazer para fazer parte de sua grande e maravilhosa obra nestes últimos dias. E essas são as sessões 3 a 5 de Doutrina e Convênios. Procure objetos escondidos ao longo deste vídeo que fazem parte da história da igreja, ou algo que teria sido comum naquela época, e leia a descrição de cada objeto para aprender sobre a vida no século XIX. Você também pode procurar por estas outras imagens ocultas ao longo do vídeo. Você pode baixar uma página para colorir e quebra-cabeças de atividades para cada sessão no Etsy, na loja Ponderfun. Visite nossa página no Facebook ou ponderfun.com para encontrar mais coisas divertidas para fazer, e você pode ouvi-las como um podcast. Curta e compartilhe esses vídeos com quem você acha que possa gostar deles, e continuaremos fazendo novos. Obrigada novamente por assistir e encontrar algum tempo a esta semana para refletir.